Ma qui intende se. Ogni tanto su. Ma come dici? Un dago su. E cindi? Un dago in. E cindi? E cindi? Un dago in. E cindi? Un dago in. E cindi? Un dago in. Ligamo la canga. Ligamo i gabbiani. Ah, gano vesse. Tinha quem ganha? Ouviu a Júri? Tu me entende? Como era alguém que fitou mulher era? Não fit. Ah, vive. Vamos fit. Uau, onde se não vai? Não, não vai. Vamos ter que apoiar isso com alguém quando. Não sei lá. Aí eu amo quem gosta de música, mas está. Não vou ganhar um da gusura. Gasura, como vai, vês? Gasura. Será, né? Agora vamos ganhar os cubos de nada. Rápido. Ah, gaja, gaja, já tirei. Yeah.